Nada, não é nada de dinheiro. Mas eu vou gravar aqui. Ela não é nada do sujeiro, porque ela sabe que é uma pedra, se eu não almoço. Isso não é nada de mal, se isso é para mim, mas... Ah, se eu não quero, mas... Se eu não quero, mas... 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 Ay, pasó su mini cinema. Déjanos. Y al menos a la Samarini. Y si te van a meter, cuidado, no te van a meter.